E aí? Quem tá falando aqui é o Facínora, e hoje eu vim aqui trazer pra você algumas notícias. A primeira é que o Shaq's Quest, aquele jogo de tiro em primeira pessoa dos anos 90, que foi feito aí sobre o The Ultimate Doom, pra divulgar os cereais da marca Shaq, ele vai ganhar aí uma edição física limitada pra PC. É uma complementação aqui da notícia passada que eu comentei aqui no canal, né? Do relançamento aí do Shaq's Quest, só que em HD. E além disso, tem aqui mais 5 jogos gratuitos: o Assassin's Creed 2, o Merbal Duel, o Off-Road Drive, o Sherlock Holmes Crimes and Punishments e o Close to the Sun. Esses 5 jogos estão de graça, todos free to keep, mas você tem que pegar ele antes que acabe a oferta. É o seguinte, essa aqui é a edição de número 130 das notícias do Facínora. Como eu falei na edição anterior, eu falei sobre o lançamento do remake HD do Shaq's Quest. Só que hoje eu fiquei sabendo que vai ter essa edição física aqui. É um box que vem com o jogo e um tanto de badulax. Embora pra gente, pra maioria de nós, não vai ser algo fácil de comprar. Porque, olha só, $150, o box mais violento, né? E ele vem com um tanto de coisa, né? Tem aqui um Zort, que é a arma, como fosse a pistola do Shaq's Quest. Tem uma miniatura aqui, uma estátua do Shaq's Warrior, que é o protagonista. Tem um disquete USB. Ele é um, igual aconteceu no Iron Fury, né? Você tem que ligar aqui no USB para poder puxar lá o jogo e tal. Tem a trilha sonora também aí nele. Tem camiseta, pôster, tem CD, tem stickers, né? A etiqueta. Tem até chaveiro Shaq's Quest, tem um medalhão aqui, né, da Shaq's Delion, né, um medalhão Shaq's de bravura intergaláctica. Só que é o preço, 150 conto não dá, não, $50, né, você multiplica aí por 5, depois ainda põe aí o roubo aí que a Receita Federal pega da gente, mais o frete, então não dá. Tem uma versão mais baratinha também, mais simples, que ela vem só com CD, manual, com pôster. Ela é $39, $40. É um pouco mais em conta, mas ainda caro, né? E o LP com a trilha sonora. Esse aqui eu de todos eu achei o mais legal. Se bem que aquela caixa que tem, essa caixa aqui, a primeira, que tem tudo, é bacana também, né? Mas esse aqui, pra quem coleciona LP, vinil, é massa demais, né? Eu devo ter ainda em algum lugar esses discos que a gente ganhava quando era criança, né? Era tudo colorido, assim, então é muita nostalgia. E tem muita gente que gosta de vinil também, igual eu tava falando, a gente coleciona, fala que o som é melhor do que CD, MP3, essas coisas, né? Então é interessante pra quem gosta. E é basicamente isso mesmo, tem só que centralizar esses screenshots aqui no post. Mas eu acho que o que falta falar é que vai começar a pré-venda no dia 17 de abril. É às 10 da manhã, só que no Eastern Time, né? Eu não sei quanto que isso aqui será aqui pra nós, ignorar de Brasília. E eu acho que deve vender na loja mesmo que eu vi, a notícia original. E o link vai estar nessa publicação, que vai estar na descrição do vídeo. Tem mais também aqui, eu coloquei um vídeo pra você conhecer mais o Shaq's Quest, caso você não conheça. Se você for fã de Doom, eu recomendo fortemente que você conheça o Shaq's Quest. Ele é muito legal e ainda por cima ele é de graça. Eu só não sei por que resolveram lançar isso tudo na mesma época, né? O remake HD e o Shaq's Quest, porque o Shaq's Quest é de 96, então nós estamos em 2020, não é nenhuma data assim, tipo assim, 30 anos, 40 anos, né? E só se foi na mesma data, né? Sei lá, não sei. Às vezes estão querendo recuperar também, aproveitar aí o nome para poder divulgar mais aí os cereais. E agora vamos para os jogos. Para quem não está nos acompanhando aí, eu tenho feito uma lista aqui de jogos para jogar durante esse período aqui, que eu não posso falar para não ter demonetização no vídeo. E eu coloco jogos de graça, que eles são free to keep. Você pega e joga eles quando você quiser, mas tem um prazo. Tirando alguns aqui, igual o Shadow Warrior, que é de graça para sempre. Quer dizer, ele tá sempre de graça, né? Se você comprar ele daqui a, sei lá, 5 meses, ele vai continuar de graça. Mas os principais que eu tô colocando, ele fica pra sempre pra você, na sua conta lá, do Steam ou da Ubisoft, onde quer que seja. Só que você tem que pegar ele enquanto a promoção tá durando, a festa da uva. E o primeiro deles aqui é o Assassin's Creed.
Ele é um action adventure desenvolvido e lançado pela Ubisoft em 2009. Então já é um jogo assim, um pouco antigo. E é o segundo game da série Assassin's Creed e se passa na Renascença, que é ao contrário da Idade Média, que é o primeiro jogo que se passa, né? E a Idade Média, para quem sabe, sabe que é a verdadeira Idade das Luzes. E o Assassin's Creed 2 foi um verdadeiro sucesso de críticas e de vendas. Ele saiu primeiro para PlayStation 3, aqui tá errado, tem que consertar lá, e o Xbox 360, e depois ele saiu para Windows e Mac. E lembrando que essa versão aqui é para Windows, assim como todos os jogos que estão sendo mostrados nessa edição das notícias do Fascínora, né? Que é a edição de número 130. E ele tem aqui um trailer. E pelo que eu vi, é o seguinte, eu não conheço nenhum Assassin's Creed, é um jogo que nunca me despertou nenhum interesse. Só que assim, 60 conto, né? É um jogo. Não é aquela. Joguinho baratinho, de vez em quando o Steam libera lá, não. É um jogo de nome também. E. Assim, eu entendo o apelo dele, né? É um jogo de mundo aberto, ele tem muita coisa pra fazer, parece que ele manteve aqui o que foi responsável pelo sucesso do primeiro Assassin's Creed. Tem um enredo rico também. E ele traz algumas coisas novas, tipo um sistema de finanças, né? Que fala sistema financeiro aqui, que além de você comprar upgrades para suas armas, armaduras, ou recrutar, tipo assim, mercenários, ladrões para ajudar nas suas missões, você também tem uma sede, né? Uma mansão que você pode investir dinheiro na reconstrução da cidade que você mora do lado da mansão. Então é interessante, né? Você pode personalizar sua mansão e investir dinheiro na reconstrução da cidade. Ele está sendo aqui liberado de graça pela Ubi até o dia 17 de abril. Então você tem 2 dias para buscar esse jogo lá. E aqui saiu o Marble Duel também. Ele está sendo liberado de graça pela Indiegala. Indiegala não tem data assim, certa para acabar a promoção. Ela pode acabar do nada, como pode ficar muito tempo. Muito tempo de graça, né? Mas é bom pegar logo para garantir, principalmente se você gosta de jogos de tabuleiro tipo Match 3. Ele lembra muito Zuma, que é um jogo assim, é uma variação, né? Zuma é um jogo, mas ele tem virou tipo um estilo de jogo que você tem que jogar umas como se fossem umas bolinhas de gude, né? Tem, chama Marble, né? E se você combinar 3 ou mais, elas desaparecem da fase do tabuleiro. É uma subdivisão aí do Match 3, eu diria, de combinar peças. É um jogo que foi lançado originalmente em 2015, desenvolvido também pela própria publisher, que é a HeroCraft, é uma russa, parece. E ele tem um tema de fantasia, como você pode ver aqui no trailer. Foi lançado aqui para Windows, Linux, HTML5, iOS e Android. Para iOS e Android, ele é de graça. Você pode instalar lá no seu dispositivo móvel. Porém, ele tem muita coisa para comprar. Então, acho que ele é bem tipo pay to win. Já HTML5, eu dei uma olhadinha. Ele é, com certeza, o próprio Marble Duel. Só que eu não sei se ele é exatamente o mesmo jogo. Eu já peguei pra mim, aqui tem um gameplay aqui que tem uns 20 minutos de jogatina, ele mostra 10 fases do jogo sendo vencidas. Tipo assim, é como se fosse aqueles vídeos de dica, né? Bem alto aqui. Não sei, velho. Só que eu tentei jogar uma vez, deu pau o negócio de JavaScript lá. Aí hoje eu dei uma jogadinha rápida pra ver se tinha consertado, parece que tá funcionando, não sei. Mas... bom, tá de graça aqui, né, velho, pra Windows. Então vale a pena você pegar ele aqui, 29 conto. Não é um jogo baratinho também, não. Ele tá sendo vendido no Steam. Quando sair do Indiegala, você vai ter que comprar. E o terceiro jogo, né, é um simulador de corrida. Ele chama Off-Road Drive. Ele também tá sendo liberado pelo Indiegala. Ele é, assim, é tipo rally, né, tem que trilha e tal, que você tem que correr naqueles terrenos extremos, tem que ter um veículo apropriado, que imagina, você pega o Fit Uno lá do seu pai lá e vai andar na lama lá, você vai atolar, né, não tem como, vai derrapar, capotar e tal, não tem jeito de você correr, não. Então tem que ser aqueles veículos off-road. E conta com vários campeonatos, elementos que procuram reproduzir a experiência real de guiar um off-road em diferentes tipos de percurso, né, de trilhas. E ele conta com avaliações neutras no Steam. Para um jogo antigo,
já poderíamos ter aí um pouco mais de avaliações. E ele foi desenvolvido e lançado pela 1C Entertainment em 2011, né? Igual eu falei. Tem muito jogo da 1C Entertainment que está sendo lançado aí nesses esquemas da Festa da Uva. E a 1C Entertainment é a mesma firma que lançou o Wrath, que é aquele jogo de tiro em primeira pessoa feito no engine do Quake, só que recente. E aqui tem um trailer, você está vendo aqui que os gráficos, pelo menos a parte de carro, para a época, eu achei boa. Não achei ruim esses gráficos aqui não. Tem um pessoal aqui, acho que essa música aqui é perigosa da copyright, hein? Tem uma galera aqui ó, deixa eu ver. Vou passar aqui agora. Aí você tá vendo assim que não é tão assim bem feito, né? Mas também não é ruim não, não é aquelas coisas quadradonas não. Pensando em jogo poligonal dos anos 2000 não. Achei de boa os gráficos. Pra quem gosta de corrida, é uma boa pedida. Ele é assim, mais barato um pouco, né? R$10,49, tá vendendo atualmente no Steam. Mas se você pegando lá no Indiegala, você pega de graça. E aqui o quarto jogo é o Sherlock Holmes Crimes and Punishments. Ele está sendo liberado de graça pela Epic até dia 16, então até amanhã. Ele é um adventure desenvolvido e publicado pela Frogwares em 2014, que foi inspirado nas histórias originais do Sir Arthur Conan Doyle, que foi o criador do famoso detetive Sherlock Holmes. É parte da série Sherlock Holmes, né? E ele foi lançado para Windows, PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox 360 e Xbox One. Lembrando que aqui é só para o Windows, que está liberando de graça. Ele é R$60, é um jogo mais caro também, e ele parece ser muito bom, pelo que o pessoal falou, e assim, pelo que deu para ver aqui nos trailers e tudo mais. Aqui também eu tenho que corrigir, porque tá falando que é trailer de gameplay. Eu acho que até no título do vídeo eles colocaram, só que tem 23 minutos aqui de jogatina. Isso aqui não pode ser um trailer. Não sei quem mudou a definição de trailer, eu não tô sabendo. É mais assim, acho que é mais pra você ver mesmo como que o jogo rola, né? E é bom você sempre ouvir. Não só as cinemáticas, aqueles teasers, né? Vamos ver como que o jogo desenrola, para ver se ele é presta mesmo. E assim, ele tem muita coisa para fazer, são 6 missões. E todas essas missões elas são sob um enredo geral, que é esse aqui. Século XIX, enquanto um grupo de terroristas que se autodenomina Merry Men está tentando derrubar o governo e liberar o povo do Reino Unido da dívida, o habilidoso detetive particular Sherlock Holmes deverá completar 6 diferentes intrigantes casos. Aí eu listei aqui, você vai olhar aí, vai estar na descrição aí, né? Na verdade vai estar esse link aqui, aí você clica aqui, ó, Sherlock Holmes Crimes and Punishments. E daí você vê aqui quais missões são. E elas são inspiradas em histórias reais do Sherlock Holmes. Eu achei até interessante, porque essas histórias de detetive, elas são entretenimento, né? E eu gosto também daquele Poirot. Tem até uma série antiga do cara com bigodinho. Legal também. Eu acho mais legal até que o Sherlock Holmes. Mas voltando aqui, o seguinte. Você tem muita liberdade, né? Igual eu tava falando. Você, tipo, você vai investigando, né? Aí tem uma árvore de evidências que você vai montando. Quando você determinar se o cara é culpado ou inocente, você que vai ver se ele vai ser solto, se ele vai ser preso, qual vai ser a pena que ele vai levar e tudo mais. Então é um jogo que, apesar de ser um adventure, que é baseado numa histórias que já foram feitas, você tem muita liberdade. Vale a pena aí você conferir se você gosta desse tipo de jogo. Eu já peguei pra mim, né? 60 conto? É, R$60. E aqui o último é o Close to the Sun. É um adventure de terror em primeira pessoa. Ele foi lançado aqui em 2 de maio de 2019. E por enquanto ele só tá na Epic mesmo. E ele vai sair da oferta da Festa da Uva amanhã, né? Dia 16 de abril. Ele se passa numa embarcação onde tem os cientistas do século XIX, né? Na verdade é uma realidade alternativa. Tem lá o Nikola Tesla criou um cruzeiro para levar os maiores cientistas e inventores do mundo para, tipo assim, para ter mais liberdade, né, e tal, para não ter o Estado lá enchendo o saco, essas coisas. E aí você é uma jornalista que tem que entrar nesse cruzeiro que o Nikola Tesla criou, né, para poder resgatar sua irmã. Ele tem um estilo que eu olhei, pelo menos à primeira vista, eu achei assim, meio, pelo menos o enredo, achei meio Lovecraft, sabe?
porque ela entra no navio, lá no Helios, que é o navio do Tesla, e o que era pra estar cheio, porque é um navio enorme, ele tem cinema, tem hospital, tem até um sistema ferroviário próprio, tá vazio. Então você vai investigando pra descobrir o que aconteceu na busca da sua irmã, né? Uma coisa assim, normalmente é mais comum. Aí você vai aparecer um monstro aqui, quer ver? Mas você vai acabar se deparando com alguma realidade aí, tipo assim, inesperada, né? Que é quase de enlouquecer. Aí eu achei, pelo menos lendo assim, quando eu tava pesquisando pra poder fazer esse post aqui, achei bem Lovecraft. Mas não sei, de qualquer maneira você vê que ele foca muito na atmosfera. Ele tem uma atmosfera meio assim, horripilante. Aí, tá vendo? Vamos dar uma olhada aqui no enredo. O ano é 1897. Águas Internacionais Longínquos, Helios está atracado. Helios é o nome do barco lá do Nikola Tesla. Nuvens negras emergem ao céu, enquanto ondas implacáveis atingem violentamente seu casco. Estátuas colossais feitas de ouro, decoradas com extraordinária magnificência, estendem-se até onde a vista alcança. Fruto de uma visão de Nikola Tesla, Helios é um porto seguro para as mentes mais brilhantes do mundo. Uma utopia sem limites para a pesquisa, livre da interferência governamental e distante do olhar da sociedade. Livre para transpor os conceitos de tempo e matéria. A jornalista Rose Archer embarca no Helios em busca de sua irmã Ada, mas logo descobre que as coisas não são pressa em si. Enormes salões habitados, o cheiro de fétido de putrefação paira no ar, silêncio com uma única palavra escrita na entrada. Essa aqui eu não vou falar porque senão o YouTube vai achar que eu tô comentando aqui sobre o Kung Flu e vai querer demonetizar o vídeo. E é assim, olha, parece legal. Vamos dar uma olhada aqui nos outros dados que eu não falei ainda. Ele custa aqui R$71, normalmente é um jogo caro. Acho que é o mais caro dessa lista aqui que eu citei, se não me engano. Ele saiu aqui para Windows, PlayStation 4, Xbox One e Switch. É de uma desenvolvedora independente, é a Storm no Teacup, e foi publicado pela britânica Wire Productions, e foi desenvolvido sobre o Unreal Engine. É um jogo novo aí, 2019, e ele está disponível só na Epic, no GOG e no Steam. Você pode colocar na wishlist, mas ele não está disponibilizado lá para comprar. Eu acho que eles deram uma preferência para a Epic nesse jogo, mas vai ter lá também, se você quiser pagar, né? Se quiser pegar de graça hoje, você pode comprar nessas duas outras lojas aí, se você preferir. Mas então é só isso mesmo. Eu vou deixar esse link e esse aqui na descrição do vídeo. E eu vou pedir também para você curtir, comentar, compartilhar esse vídeo. Deixar aí pra galera nas suas redes sociais, né? Ou então no Telegram, no WhatsApp. Tem também o nosso canal do Telegram, onde você vai receber mais jogos na faixa e também as atualizações principais da Game Room. Vou pedir também para você se inscrever no canal, caso não esteja inscrito. Clicar aí no sininho para receber todas as nossas atualizações. Considerar aí também ser nosso apoiador, porque a sua contribuição financeira é um enorme incentivo para eu continuar o meu trabalho aqui na Game Room. E como sempre, fique com um abraço do Facínora e aguarde até a próxima.